Confira agora o resumo semanal de 16 a 20 de outubro de A Infância de Romeu e Julieta. Segunda-feira, 16 de outubro, capítulo 116. Alex se desculpa com Julieta a pedido de Lívia. Paz e Dimitri esquecem de seu aniversário. Leandro reivindica parte do SEC e preocupa Hélio. Terça-feira, 17 de outubro, capítulo 117. Lado Torre e Lado Vila se desentendem no SEC. Dimitri ganha a festa surpresa graças ao avô. Pedalzeira descobre mentira de trapaça. Pórcia se dedica ao seu diário. Quarta-feira, 18 de outubro, capítulo 118. Julieta é castigada pelo Lado Torre. Bassanio flagra beijo entre Vitor e Pórcia, coitado. Pedalzeira visita a casa de trapaça e é expulsa do grupo após mentiras. Quinta-feira, 19 de outubro, capítulo 119. Romeu e Julieta forjam distância. Mariana se decepciona em encontro. Dona Clara investiga remetente anônimo. Daniel vive clima de romance com Domitila. Perdeu Mariana. Sexta-feira, 20 de outubro, capítulo 120. Romeu e Julieta sofrem ameaças. Alex abre o jogo com Lívia. Glaucia coloca Seque em risco. Fausto se choca ao ler o diário de Pórcia. Não, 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 safado. Crítica incomoda Daniel. É, meus amigos e minhas amigas, conforme vocês viram aí, o Romieta mais vivinho do que nunca. Entretanto, o maior destaque aí é Lilex aí, a declaração do Alex, melhor dizendo, para a Lívia. Será que o namoro de Lilex vem aí, sem ser nessa semana, que vem na outra semana? Como irá reagir Lívia com isso? Deixa a sua opinião aqui no campo dos comentários. E se você gostou de conferir o resumo semanal da próxima semana de A Infância de Romeu e Julieta, já vou te pedindo para que não deixe de deixar o seu like, também para que não deixe de descer aqui embaixo e se inscrever no nosso canal, para receber muitíssimos vídeos aí da novela Juvenil Adolescente do SBT da Prime Video. Fiquem todos com Jesus Cristo. Abração, até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.